E aí, my friend? Começou a nossa contagem regressiva para aquele momento que a gente está aguardando há muito tempo. A abertura da fronteira dos Estados Unidos. Edu, que notícia maravilhosa! Então, dia 8 de novembro desse ano, daqui a alguns dias, as fronteiras americanas vão se abrir para os brasileiros. E eu tenho uma novidade para te contar. Edu, não me deixa curioso aqui não, hein? Conta aí para mim, qual é essa novidade? A gente também tem uma passageira confirmada para a temporada de julho de 2022. E essa passageira é você, Ana! Achou que a gente tava fazendo esse vídeo só pra te contar da abertura das fronteiras? Não. Essa surpresa foi preparada pela sua mãe Adriana e pelo seu pai Paulo, que estão te dando de presente essa viagem maravilhosa com a Fortuna pra Disney. Oh,